aqui é onde eu me sinto bem, onde eu gosto de ficar aqui. Meu pequeno sitinho. Fiz um... Olha, gente, a rede que eu fiz. Olha, eu coloquei esses bancos aqui, ó. Esse aqui é o primeiro banco que a gente colocou, que era uma jaqueira. Essa jaqueira era ali, ó. Essa caixa aqui, ó. Ali tinha um pé de jaqueira e era um galinheiro. Criava as galinhas. Aí eu morava ainda aqui na casa de manhã, nessa casa aqui, ó. Mas aí eu não tinha casa pra morar. Aí eu morava aí, mas na casa de manhã. Manhã não morava aqui nessa época, não. Que é isso aqui que vocês viram construindo. Até eu postei construindo. Aí grave dos meninos jogar bola aqui, ó. Ele joga bola aqui, ó. Essa área aí aqui. E construí a minha segunda rede. Aliás, eu acho que já é a terceira rede aqui, ó. Essa agora foi aprovada, viu? As outras meninas bagaçavam. Aqui é a pedra do amolar. Entendeu? E construí essa gangorra para os meninos brincar. Eles gostam de brincar, né? Vem para aqui, aí, ó. Aí eles adoram brincar aqui, gente. Aí fica isso aqui, ó. Eles adoram mesmo. Ó. Eles monta aí dois, três ou quatro mesmo, aí a rocha. É hora que é cada queda. Então, gente, aqui tá a minha caneta, ó. Isso aqui é a caneta dos meus dois filhos aí. Essa daqui é a minha enxada do trabalhar. Essa é a de Ebert. Cadê a de Wendel? Essa aqui é a fofa Duda, a fofa os canteiros. A de Wendel, com certeza, os meninos pegaram aqui pra... Pegaram pra alguma coisa. Então... É isso aí, gente. Vamos aqui chamar o... Vou chamar o Ati aqui, vou ver o que ele tá fazendo. Nem sei se Ebert já deu comida ou Ati. Ô, Ebert! Cadê o comido Ati? O Ati, ninguém deu comida a você ainda não, foi? Ele tá com fome aqui, ele tá reclamando aí. Vem cá. Suba aqui. Aqui, suba aqui, vem. Suba. Suba. É o pitbull, gente. Olha que pitbull bonito. Aí, tá vendo? Tá com fome, Ati? Já é hora dele comer, viu? Não é, amigo? Hora de se comer, né? A casa dele é melhor do que a minha. A minha não tem cerâmica, a dele tem, tá vendo, gente? Vai ter cerâmica, tem um quarto, tem o alpendre e a sala de... e a área de tomar sol. Né, Wati? Aqui eu tô fazendo um galinheiro, gente. Aqui era onde eu criava as ovelhas. E essa casa eu desmanchei, galera. Eu desmanchei essa casa, hein? Tá vendo? Essa aqui era a minha casa. Eu fiz essa casa trabalhando de mototax. Aqui era uma arinha. Aqui era a cozinha. Aqui era a sala, o quartinho de Ebert, e aqui era o meu quarto, e aqui era a sala toda comprida. Eu derrubei, doideira, né? Derrubei e me arrependi. Então valeu, galera. Aqui tá minha mangueira, ó. Cheio de manga, que é o quê? Meu pequeno sítio, tô mostrando pra vocês, que já todo mundo já conhece, mas pode ter algumas pessoas que não conhecem, né? Então tô mostrando. Valeu, fica com Deus, espero que vocês gostem aí. Da minha paisagem aqui do meu sítio.